Olá, gente. Eu sou o professor Tassiano Pessoa, sou engenheiro agrônomo. Atualmente estou trabalhando no Instituto Federal do Maranhão, no campus EDOCA, e lá eu trabalho tanto no curso de biocombustíveis, né, mostrando a parte de produção agroecológica, como eu trabalho no curso de tecnologias de alimentos e no curso técnico em alimentos. Então, hoje a gente vai falar um pouquinho sobre agroecologia, né, e em que ela influencia nessa segurança alimentar. Tá bem? Então, é nesse contexto que eu vou fazer a minha fala, né, em como essa agroecologia ela tem total influência na segurança alimentar. Inicialmente, eu vou mostrar essa origem, né, da agroecologia, como é que ela é originada e a partir de onde a gente começa a repensar nessa forma de cultivar os alimentos, né, para que eles sejam mais seguros, não só para o meio ambiente, como também para a saúde e para a vida das pessoas. Tá bem? Então vamos lá. Então a agricultura, né, ela vem sendo praticada há possivelmente cerca de 10 mil anos atrás. E essas práticas, né, elas passaram por diversas transformações, né? E até hoje a gente pode perceber que muitas vezes essas práticas, elas ainda são próximas às práticas que eram feitas pelos índios, né? Que eram práticas que a gente chama de uma prática de agricultura de modelo tradicional, em que a gente usa o fogo, nós usamos, por exemplo, a mão de obra e a tração animal, rodízio de terra, a domesticação de espécies e variedades. E também faz-se muito, né, a integração com a natureza. E por isso, né, poucos problemas tinha-se, né, nesse momento, poucos problemas de parasita. Tá bem? E aí é nesse viés, né, que a gente sabe que essa agricultura ela ainda é bastante praticada, né, dentro desse modelo tradicional, dentre principalmente os pequenos agricultores, né, aquela agricultura advinda da agricultura familiar. Então ainda muito se trabalha nesse contexto, né, que a gente utiliza geralmente a mão de obra que tem em nossas casas e utiliza muito dos recursos que também estão presentes dentro do nosso meio ambiente. E mesmo assim, né, a gente percebe que mesmo que esses modelos eles tenham sido perpetuados por muito tempo, né, a gente percebe, né, que com o passar do tempo, alguns dos recursos naturais eles tendem a se esgotar, né? Isso é devido, né, justamente às formas de cultivo, né, que foram utilizadas de forma muito intensiva, né, nas mesmas áreas. Né? E aí essa agricultura ela nos leva a ter desvantagens, né, como o esgotamento da fertilidade e a erosão dos solos pelas queimadas, né? Então, já que é um tipo de agricultura em que a gente basicamente utiliza essa mesma área por diversos anos e anos, né? Então não tem muitos pensamentos de como melhorar esse solo, né, ou de como manter ou como fazer um manejo, né, de que a gente não degrade esse solo, né, então a gente acaba perdendo essas características de qualidade do solo. E em seguida, né, a gente também tem vantagens, né, a gente vê que o agricultor ele tende a ter um maior controle de produção, né, e aí, como eu falei lá anteriormente, né, até nesse momento, né, a gente não precisava utilizar muitos insumos externos, né, utilizando basicamente os insumos para garantir apenas a sua sobrevivência, né, e aí com isso a gente também percebe que esse alimento, nesse momento histórico, né, desses primórdios dessa agricultura tradicional, a gente ainda tem um alimento que ele é sem contaminações, né, ou seja, eles são livres de resíduos, né, como os agrotóxicos, né, no contexto geral, sejam para matar pragas, né, ou sejam para inativar a presença de determinados micro-organismos, né, que a gente chama de doenças. Tá bem? E aí, dentro dessa evolução, a gente chega um momento em que vai se crescer e sendo introduzido, né, com o passar do desenvolvimento, né, e do crescimento da população mundial, a gente percebe que vai se dando entrada a um modelo de agricultura que a gente denomina de um modelo convencional, né? Então, é um modelo em que a gente percebe
que ela vem muito vinculada aos créditos, né, que são advindos dos grandes bancos, né, ou de pequenos bancos, que favorecem a se ter essa grande produção, tá bem? E aí, com isso, né, para que se tenha essas grandes produções, grandes produtividades, né, a gente alcance grandes mercados, né, então a gente passa a ter prejuízos, né? E aí, esses agricultores, eles passam a ser convidados, né, entre aspas, para que eles utilizem técnicas, né, ou formas de trabalhar o solo, o manejo do solo, ou de doenças e pragas, que eles podem nos trazer pontos negativos. Tá? Então, aí é nesse momento, né, em que a gente utiliza muito, né, nessa agricultura convencional, que é aquela agricultura que a gente chama de monocultivo, né? Então, a gente utiliza muitos tratores, grandes quantidades de adubos químicos, né, que podem trazer diversos danos, né, ao meio ambiente se eles não forem conduzidos de forma correta. Tá bem? A gente também tem uma grande quantidade de sementes e raças que têm altas respostas aos insumos, né? Então, por exemplo, a gente vê muito hoje, né, a grande quantidade de sementes transgênicas, né, que são comercializados. Em decorrência a isso, a gente tem uma gama de quantidades também de alimentos processados que têm essa quantidade, essas que são advindas, né, dessa matéria-prima, né, desses grãos que têm essa origem transgênica, é que hoje a gente ainda não sabe, né, o que vai acontecer, né? Já tem estudos que podem causar câncer, né, mas ainda não se tem tantas respostas, né? Então tá sendo estudado, né, o que é que essas sementes transgênicas elas podem causar à saúde das pessoas, né? E aí junto a isso, né, a gente tem pacotes de agrotóxicos, né, e pacotes desses insumos para que a gente tenha, né, essas altas respostas no qual essas sementes elas foram condicionadas e modificadas. Tá bem? E aí, né, quando a gente pensa no modelo tradicional e volta para esse modelo convencional, né, a gente vê que todas aquelas técnicas que a gente ouvia falar, por exemplo, como o uso da tração animal, uso de adubos orgânicos, técnicas antigas de controle de parasitas, sementes de raças crioulas, né, então elas passam a ser deixadas para trás, né, passa a se entender que aquilo ali é ultrapassado. Né? E aí, nesse momento, que a gente diz, né, que o mais importante dentro desse modelo convencional é que a gente seja moderno. Né? E aí, dentro dessa grande modernidade, né, desse modelo convencional de produção de alimentos, né, de produção de grãos, né, a gente tem prejuízos. Né? E aí, fruto desse modelo, nós temos o quê? Áreas com grandes quantidades de erosão, como a gente pode ver aqui na parte superior e na parte inferior nas imagens, né? Então, áreas que passaram por anos e anos de produção, sem ter formas corretas de manejar o solo e que acabaram levando a ter esse processo erosivo, né? E aí, em consequência, né, a gente vê que o agricultor ele perde esse controle na produção e ele passa a comprar muito mais insumos, né, que são vendidos a altos preços, né, a pacotes condicionados, por exemplo, com a transgenia, né, e com isso a gente também percebe que a mão de obra ela vem a reduzir, sendo substituída pelos maquinários agrícolas, tá bem? E aí é nesse momento em que aquela mão de obra que antes estava na área rural, ela vai para a área urbana, né? E aí é nessa área urbana em que a gente pode centralizar, né, ou levar as pessoas a essas grandes regiões e podem chegar à marginalização, né? Quando eles chegam nas grandes cidades, eles são adaptados, né? Eles são habituados, eles só têm dentro da sua construção de saber produzir o alimento com a sua terra. Então, quando eles chegam na cidade, eles não o espaço de trabalho acaba não sendo favorável para eles, né? Então, eles podem acabar entrando no processo de marginalização. Tá bem? E aí é onde é que a gente diz, né, que essa natureza, né? Então, a gente vê que dentro desse contexto, muitas áreas, né, elas foram
desmatadas, né, para que se abrissem grandes fronteiras agrícolas, e essas fronteiras agrícolas, mesmo em grande quantidade, né, a gente vê que ela pode levar a ter esses prejuízos ambientais, e aí com isso, nesse monocultivo, nessa grande quantidade de produção que se desejava, com utilização desses insumos e esses produtos de alta resposta, então eles acabaram saqueando, né, o que a natureza tinha de melhor. E aí a gente percebe que com o passar dos dias e dos anos, né, a gente tem um grande número de pragas, né? Então a gente percebe que determinadas pragas agrícolas, elas acabaram, né, não, a gente acabou não mais conseguindo inativar elas, né, justamente porque com a grande quantidade de insumos que são produzidos, né, então a grande quantidade de química, né, que está sendo utilizada na agricultura, esses insetos muitas vezes os tornam mais resistentes, né, e aí fazendo com que a gente utilize muito mais a quantidade de agrotóxicos, né, e a gente pode não mais levar um alimento saudável, né, para as pessoas, para a humanidade, e a gente aí chama, né, de alimentos que eles podem estar envenenados. Então, muitas vezes a gente não sabe o que está chegando na nossa mesa, né? Que qualidade de alimento está chegando na nossa mesa, né? Será que ele está totalmente encrostado, né, de resíduos, de agrotóxicos, né, de outros materiais, né, químicos que podem ter prejuízos à saúde humana, né, à nutrição humana? Então, é nesse sentido em que a gente vai conversar, né? Basicamente uma conversa. E aí a gente percebe que com esse aumento, né, essa expansão das áreas agrícolas, como eu estava dizendo a vocês, com esse uso dessas sementes que têm respostas a se ter altas produtividades, né, o que se dizia, que se pensava naquele momento, era que a gente conseguisse inativar, né, ou acabar a fome do mundo, né? E aí a gente percebe que nós somos, como o Brasil, grandes produtores, né, de diversos commodities agrícolas, né, e que muitas vezes esse alimento, né, essa matéria-prima, ela não fica no Brasil, ela acaba sendo exportada. E aí a gente percebe, né, que a fome em que se pensava naquele momento histórico, né, da Revolução Industrial, na Revolução Verde, né, que eu vou falar posterior, a gente percebe que o problema ele continua, né? A gente vê que a fome, né, pensando na questão da segurança alimentar, ela acaba não sendo mais um problema técnico, né? Então, ou seja, técnicas para produzir alimentos nós temos, né? Mas, no entanto, a gente vê que a fome ainda é um problema político, tá bem? E aí, né, dentro dessas medidas, né, desses benefícios, dessas medidas, né, que a gente chama da Revolução Verde, né, que foram sendo incluídas, né, o que a gente já vinha falando, né? Então a gente tem foram extremamente desiguais, né? Ou seja, pessoas que tinham poucas terras acabaram cedendo espaço, né, para os grandes latifundiários, ou os pequenos agricultores, eles acabaram se perdendo, né, porque eles não tinham condições de produzir em grandes quantidades. Tá bem? E aí a gente vê que com relação a isso, né, a gente vê que esse agronegócio, né, esse grande modelo convencional dessa, que essa Revolução Verde, ela foi sendo imposta, né, durante a nossa história. E a gente vê que os grandes agricultores, né, que vão sendo privilegiados, né? E a gente percebe que os pequenos agricultores, né, a agricultura familiar, ela acaba sendo mais pobre, né, e com menos recursos, né? E aí é nesse contexto, né, que a Revolução Verde, ela contribui, né, para disseminar nesses problemas ambientais, né? Por exemplo, como a erosão que falei anteriormente, né, lá na com aqueles solos degradados, a desertificação, né? Então, o uso exagerado dessas áreas acabaram levando a não se ter mais ambientes, né, de produção de alimentos, sejam podendo chegar a ser desertificados. Né? Então, a poluição de agrotóxicos e também a perda das biodiversidades. Né? Então, por exemplo, essas perdas de biodiversidade é o que favorece muito a se ter grandes quantidades de pragas, né? Justamente porque a gente não tem mais os inimigos naturais de forma natural, né, naquele agroecossistema, né, que foi conduzido, né? E a agroecologia, ela vem repensar isso, né, que a gente consiga conduzir o nosso agroecossistema como se fosse um ecossistema natural, né? Ou seja, a partir do uso de formas de cultivo, né, por exemplo, como policultivo, como a rotação de cultura, a adubação verde, né, que são formas
também as barreiras vivas, né, culturas em linhas, a rotação de cultura, né, que são formas de aumentar essa biodiversidade de plantas, né, que podem contribuir, né, a se ter inimigos naturais e a gente conseguir produzir sem a grande utilização dos agrotóxicos, né, e aí a gente garante, né, essa segurança alimentar e garante uma distribuição de renda para as pessoas, né, e a gente garante a presença desse produtor no ambiente rural. E aí, né, isso que eu estava falando, então ela cria, né, então ela vem criar, né, essa revolução verde, né, ela vem criar essa crise ecológica, né, que a gente vê que é um crescimento muito grande dessa atividade industrial e populacional, né, e aí a gente vê que para isso a gente tem que encontrar medidas, né, que estejam ligadas ao desenvolvimento sustentável, né, para que a nossa capacidade de produzir, a nossa capacidade de trabalho, né, ela gere menos impactos negativos ao meio ambiente, né? Então, é importante que a gente saiba, né, qualquer ação nossa, do ser humano, a gente pode causar um impacto ao meio ambiente, né? Tanto pode ser impactos negativos como podem ser impactos positivos, né? Então, que a nossa atividade ela seja a menos danosa, né? Seja a saúde humana, né, animal e também a vegetal, né? E que ela gere, né, menos gastos, né? E a gente tenha menos perda, né, desse bem-estar para a sociedade, né? E a gente isso tem que acontecer, né? E aí a agroecologia ela surge dentro desse princípio, né? Daquele princípio do desenvolvimento sustentável, né, para que a gente tenha essa promoção de um desenvolvimento equânime e sustentável, tá bem? Para que a gente não possa, né, fazer diferenças, né, em quem é mais pobre e quem é mais rico, né? E a gente percebe que aquela revolução verde, né, ela não foi capaz, né, de segregar, né? Então ela acabou causando muito mais fome, né, causando também desnutrição e também as questões ambientais. Tá bem? E aí é nesse desenvolvimento sustentável, né, que dentro dessa grande discussão em que ele vem ser direcionado para o nosso ambiente rural de produção, né, em que a gente possa viver num ambiente rural, né, de forma de se ter qualidade, né, em que a gente degrade muito menos esse meio ambiente, né, e a gente tem essa produção agrícola, né, de forma correta, né, deixando de pensar numa produção agrícola apenas técnica, né, então passando a ser vista em diversas dimensões, como as dimensões sociais, culturais, políticas e econômicas, né, que é o que eu vou falar lá na frente, que é em que se fundamenta a produzir, a ter-se essa segurança alimentar e nutricional, né, dentro desses pilares, é dentro dessas dimensões em que a gente vai puxar mais um pouquinho. E aí, né, então, existe esse interesse geral, né, de se reintegrar, né, então, uma produção agrícola ecológica, né, de forma correta, né, em que a gente ajuste essa agricultura convencional, né, e que a gente tenha, né, e torne muito mais compatível com esse meio ambiente, né, com essa sociedade que está ali inserida, que a gente tenha essa economia acontecendo de forma viável e compatível. Bem, e aí, né, esses avanços tecnológicos, né, inovadores, eles vêm sendo introduzidos de forma muito mais diretas, né? E nesse foco da gente substituir esses insumos agroquímicos caros e degradadores do meio ambiente, né? E que a gente possa utilizar os insumos que os nossos avós, nossos tataravós, os nossos pais, eles utilizavam, utilizam, né? Para que a gente degrade muito menos esse meio ambiente e a gente tenha esse alimento com qualidade, né? E que ele leve essa segurança alimentar e nutricional, seja para eles, né, quanto produtores, como também para a comunidade, né, que vai consumir esse alimento, tá bem? E aí é nesse contexto, né, que a gente mude também essa agricultura moderna, né, que a gente tem muito enraizada, né, do monocultivo. Mas, professor, o que é monocultivo, né? Monocultivo são aquelas grandes produções que vocês veem no, em todos os lugares, né? Por exemplo, extensas
e largas quantidades de terra, produzindo só cana-de-açúcar em um mesmo ambiente, produzindo só a soja, só o milho. Né? Então, isso é o que a gente chama de monocultivo. E esse monocultivo, ele requer muito mais aqueles insumos pesados que aquele tipo de agricultura convencional. Eu falei lá anteriormente, né, quando citei agricultura convencional, tá bem? E aí é nesse princípio, né, em mudança, né, pensando nesse desenvolvimento sustentável, né, pensando nessa modificação, nesse âmbito, né, do social, do econômico, do ecológico, né, em que as agriculturas de base ecológica, né, elas vêm acontecer, né, elas vêm surgir, né, que são agriculturas alternativas, né, que têm basicamente filosofias, princípios, tecnologias, normas, regras, né, e segundo as suas correntes em cada um são aderidas, né. Então, por exemplo, nós temos a agricultura orgânica, temos a agricultura biológica, a natural, a ecológica, biodinâmica, né. Então, se vocês forem estudar cada um tipo de definição, cada um tipo de agricultura dessa forma, vocês vão ver que cada um tem princípios, tem tecnologias e tem normas. Pode ser que muitas vezes as tecnologias que ambos, que as a várias dessas agriculturas utilizam, elas sejam parecidas, né, elas sejam próximas, elas se entrelaçam, tá bem? Mas, no entanto, é nesse contexto, né, de repensar o meio ambiente, né, para que a gente tenha essa economia e para que a gente tenha essa segurança alimentar. Tá bem? E aí, né, na maioria das vezes, né, mesmo com essas alternativas, né, algumas das alternativas a gente vê que pode não ser respostas, né, para problemas socioambientais. Então, por exemplo, se vocês forem olhar, que eu não vou entrar muito a fundo, né, mas se vocês forem estudar agricultura orgânica, né, vocês vão ver que ela tem um pouquinho daquele embasamento mais econômico, né, de produção, mas, no entanto, ele está levando para a sociedade, né, para a comunidade, um alimento saudável, né, livre de agrotóxicos, né, mas se vocês forem ver, tem outras questões que podem a não levar a ter aquela dinâmica, né, do social, né, do cultural, tá certo? Que é diferentemente do que a agroecologia ela vem nos trazer. E aí, mas afinal, o que é essa agroecologia? Então, nada mais é, né, do que um campo de conhecimento de natureza multidisciplinar, como eu falei lá anteriormente, e que ela pretende contribuir nessa construção de estilos de agricultura de base ecológica, na elaboração de estratégias de desenvolvimento rural, tendo como referência, né, os ideais da sustentabilidade nessa perspectiva multidimensional de longo prazo. Então, é nesse pensamento, né, quando ele diz que é multidisciplinar, é que você use várias disciplinas, né, você use a sociologia, a questão social, as questões econômicas, as questões ecológicas, você leve as práticas agrícolas, né, da agronomia, e que tudo isso seja englobado, né, que você transforme isso numa forma de sustentabilidade, né, e se ter esse desenvolvimento rural. E aí tem outros autores, né, por exemplo, como Gleisman. Então, Gleisman, ele diz que nada mais é do que os princípios e conceitos de ecologia, né, aplicados ao manejo desses agroecossistemas sustentáveis. Né? Então, ele pensa apenas, né, como eu penso no ecossistema normal, né, dentro do meu manejo de produção. Né? Então, é nesse contexto que o Gleisman fala. Então, eu gosto muito do conceito do Altieri, né, que ele diz que é uma ciência que é emergente, né, que ele estuda esses agroecossistemas e ele envolve vários conceitos, né, vários conhecimentos, várias ciências, como a agronomia, a ecologia, a economia e a sociologia, né, e ela trata-se hoje como uma disciplina científica, né, já está sendo muito estudada, né, já temos cursos de pós-graduação, cursos de graduação. Tá bem? E várias pesquisas sendo desenvolvidas. Tá bem? E o Guzman, né, o Guzman, né, ele diz, né, que não é uma ciência, porque ela incorpora esse conhecimento tradicional, que por definição não é científico. E aí eu, com o meu pensamento, né, eu digo que não, né? A gente pode muito bem pegar aquele conhecimento tradicional, aplicar a nossa ciência, né, e conseguir encontrar a resposta científica. Tá bem? E aí é nesse sentido, né, que a gente diz que ela é uma área, né, de características transdisciplinar,
né, que ela pega esse conhecimento tradicional e valida, né, com essas metodologias científicas, né, que são capazes de serem firmadas. Tá bem? Então, a agroecologia, né, como eu estava dizendo, ela trata esses princípios, como eu falei lá anteriormente, agronômicos, ecológicos, socioeconômicos, né, levando essa compreensão do efeito, né, sobre essas tecnologias agrícolas e a sociedade como um todo. E aí é importante, né, que a gente entenda que um agroecossistema, né, é uma unidade de estudo. Quando eles dizem assim, unidade de estudo, é a mesma coisa que eu pegar uma área, né, vamos supor, uma floresta, e vou estudar tudo que tem ali, né, todas as inter-relações, né, que vocês estudam na biologia, na disciplina de ecologia. Então, é você tentar levar todas aquelas inter-relações que existem e ser aplicada num agroecossistema, né? Então, por exemplo, o que são essas inter-relações, professor? É estudar, por exemplo, os ciclos biogeoquímicos, né? Então, por exemplo, o ciclo do nitrogênio, ele é importante na fertilidade dessas plantas, né? Para que se tenha altas respostas de produtividade, né? Para que a gente conheça direitinho o ciclo da água, né? Como é que a gente pode fazer para que essa água ela se mantenha mais tempo no solo? Tá bem? Que a gente proteja os minerais sempre reinserindo, né, a partir de cada momento de que é retirado desses alimentos que estão sendo produzidos. Tá bem? E aí é nessa unidade de estudo, né, que a gente inclui essas dimensões sociais, ecológicas e culturais. Tá bem? E essa abordagem agroecológica, ela incentiva a nós pesquisadores, né, a penetrar nos conhecimentos, nas técnicas dos agricultores. E também no desenvolvimento de agroecossistemas, né, para que ele não tenha dependência ou dependência mínima de insumos agroquímicos e energéticos externos, né? Então, é que o pequeno produtor, né, o agricultor familiar ou um grupo de agricultores familiares, eles possam interagir entre si, trazer conhecimentos, né, a partir desse social e cultural que eles já trabalham, já existem, e levar para aquela sua comunidade, né? E eles possam difundir, né, eles possam trocar experiências e eles minimizem, né, ou retirem todos aqueles insumos que eram utilizados de forma externa, né, que a gente vê lá naquele modelo convencional. E aí, né, só para a gente já finalizando a minha fala, né, então é dentro desse viés, né, que eu digo que a agroecologia, né, ela nos leva a ter essa segurança alimentar, né, ela ter essa questão da qualidade nutricional, né, que a gente possa utilizar dessas dimensões, né, para que a gente possa ter uma proteção durante a produção, não só apenas no combate por exemplo, a não ter alimentos com agrotóxicos, mas também que essas técnicas elas sejam difundidas, né, entre as pequenas agricultores, pequenos agricultores familiares, e eles possam ter formas de ter o seu dinheiro, né, de se sobreviver, né, ter sua própria renda. Também isso é uma forma muito positiva, né, em que eles vão proteger esse meio ambiente, né, eles não vão levar esse alimento vendido a pessoas, a outras pessoas que também têm essa grande quantidade de agrotóxicos, tá bem? Então eles vão nos dar também essa proteção para quem é consumidor, né, além de se proteger, além de proteger a sua saúde, além de proteger o meio ambiente. Tá certo? E aí é nessas dimensões que a gente vai só finalizar, né? A dimensão ética, cultural, política, ecológica, econômica e social, tá bem? E é como nessa dimensão ambiental, né, que a gente mantém essa fertilidade crescente do solo, ou seja, a gente não retire tudo que se tem de nutrientes presentes no solo e não reponha de forma natural, né, de forma que a gente prejudique esse solo. Tá bem? Que a gente mantenha essa biodiversidade crescente, né, através de práticas de cultivos, como eu falei, né, a rotação, o cultivo mínimo, plantio direto, né, plantio em linhas, né, utilize práticas, por exemplo, que é muito utilizada hoje, né, naqueles plantios de forma circular, né, que geralmente tem uma produção de animais no meio e ao redor, né, as outras espécies, hortaliças, até chegar numa espécie mais anual,
Tá bem? E aí, por exemplo, que a gente consiga, né, conservar os corpos de água e em qualidade e quantidade, né? Então, por exemplo, é importante, né, que essa água ela seja mantida de qualidade, tá bem? E que essa eliminação das substâncias tóxicas, né, elas, se elas persistirem no meio ambiente, né, elas podem percorrer as cadeias tróficas, né? E aí esse alimento ele pode estar envenenado, como a gente diz, né? E aí ele vai ser incrementado a cada cadeia, né? Então ele pode aumentar, né? Então isso é um dos prejuízos de que a agricultura convencional nos traz, tá bem? Dentro da dimensão social, né? Que como eu estava dizendo para vocês, né? A segurança alimentar não é apenas ter o alimento seguro, né? Ter o alimento livre de agrotóxicos, com todas as suas características nutricional, né? A gente tem que pensar no contexto da sustentabilidade, né? Que a gente proporcione, né? Que esses produtores, esses agricultores familiares, ele tenha uma equidade de renda, né? Que eles não concentrem rendas em poucas pessoas. Também isso é muito importante, né? Em que se tem essa ajuda mútua, né, que seja que eles trabalhem em cooperativismo, em associação, e que eles tenham autonomia, né, e que eles virem os agricultores empoderados, né, e que a gente tenha, como eu estava dizendo para vocês, essa questão muito forte, né, de promover a valorização da agricultura familiar, promover uma autonomia política dos grupos sociais, sobretudo a soberania das nações, né? Então, por exemplo, é importante o papel da mulher, é importante o papel do jovem, é importante, todos são importantes dentro dessa construção da dimensão social, não apenas o homem, né? O homem, né? O que é aquele que vai lá na labuta, né? A mulher também é importante, né? Ela pode produzir, por exemplo, doces, bolos, compotas, né? Podem levar esse alimento seguro também para as outras pessoas, para as outras comunidades. E aí, com isso, né, ela promove esse bem comum, né? Então, todos estão bem, né? A gente tem toda essa inter-relação. Então, e não é apenas o alimento, né? É toda uma construção dentro desse pensamento da soberania, né, dessa segurança alimentar. E essas dimensões econômicas, né, ela tem uma viabilidade econômica em níveis de renda, como eu estava dizendo para vocês, né? Então, a gente pode produzir, pode, o grupo de agricultores, eles podem ir à feira, né, fazer sua própria feira, vender o seu produto. Então, eles conseguem também se manter, né? E aí também promove mercados mais estáveis, né? Ou seja, com a venda direta, né, e agregando valor ao produto. E nas dimensões culturais, né, que a gente possa perceber que o conhecimento e reconhecer o conhecimento popular, né, valorizar os ritos, rituais e culturas locais, né, que a gente não firam a integridade das outras dimensões. Né? Ou seja, é importante o saber do meu avô, saber do seu avô, do seu tataravô. Né? E que aquilo é importante dessa dimensão cultural. Por exemplo, cada região tem cultura diferente de plantio, de colheita, né? É importante que essas dimensões elas também sejam respeitadas. E dentro da dimensão política, né, dessa sustentabilidade, né, ela tem que ver com processos participativos, democráticos, né? Então, por exemplo, se eles estão dentro de comunidades, né, que têm associações, cooperativas, né, é importante que eles tenham essa dimensão política, que seja participativo, né, que todos participem, todos sejam importantes, né, como também numa família, né, não é só o homem que dizer assim que vai acontecer, a mulher também pode ter a voz, o filho pode ter a voz, né? Todos têm que ter voz. Então, é nesse contexto. E essas redes de organização social e representações de diversos segmentos da população rural. É isso que eu estava dizendo, né? Então, os sindicatos rurais, né? Então, ela tem essa dimensão política, né? Ela pode fornecer essa questão política para as pessoas, né? Essa dimensão. E dentro da dimensão ética, né, que eu acho que é um dos pontos mais importantes, né, como a gente relaciona a ética à sustentabilidade, né, é garantir, sobretudo, a solidariedade das pessoas, seus familiares, né, comunidades e até mesmo pessoas desconhecidas, né, e responsabilidade dos indivíduos com os recursos naturais e a paisagem, né? Então, por exemplo, se eu tenho essa dimensão de saber que meu produto ele está livre de agrotóxico, ele é um alimento saudável, né? Ele vai ter segurança alimentar, ele vai ter nutrientes disponíveis, né? Então eu estou sendo ético. E quando aí você vai comprar esse alimento que é agroecológico,
Você sabe como é produzido, você conhece a produção, você sabe que eles não estão denegrindo as paisagens, eles não estão ferindo uns aos outros com brigas, né? Então eles estão se auto-ajudando, né? Com todas aquelas dimensões que a gente vinha conversando, né? Então a gente percebe que a gente está sendo. Tem essa ética, né, dentro de si, que a gente protege paisagem, a gente protege os ecossistemas, né, e a gente estabelece, né, essa relação de preservação e conservação. Né? Então, isso é muito importante, né, quando a gente tem esse cuidado. Tá bem, gente? Então, só para a gente finalizar, né, então a agroecologia, ela vem nessa vertente, né, dessa segurança alimentar, que ele não seja apenas um alimento que está livre de agrotóxicos, né, que ele está livre de química, né, mas que ele seja um alimento que ele seja bom para todos, né, em que as famílias envolvidas, as comunidades envolvidas, né, ela tenha esse respeito de acordo com as dimensões, né, e que eles levem alimento seguro. Né, que eles levem alimentos com valores acessíveis, né, que eles possam também se alimentar e se autossustentar, tá bem? Então, todos, né, tenham um bom evento, né, e qualquer dúvida, vocês podem entrar em contato comigo pelo meu e-mail, né, tassiano.pessoa@ifma.edu.br, e eu posso tirar as dúvidas. Se vocês quiserem algum material, eu tenho alguns materiais, que eu sempre trabalho essa disciplina no curso técnico. Tá bem? Então, fico disponível para que vocês tirem dúvidas e tenham todos um bom evento.